Preach it. Prega. So we're going to share a little bit more about what we're doing in Israel. Nós vamos compartilhar, eu vou compartilhar um pouco mais a respeito daquilo que nós fazemos em Israel. And in our family, and then como família. And then we really feel like it's really amazing that the Rabbi Marcelo and Matheus had similar words. E é muito, é incrível, é fascinante o fato de que o Rabino Marcelo compartilhou palavras muito semelhantes às que eu vou compartilhar hoje. So we will build upon the things that they had said. Então eu vou edificar, vou construir sobre aquilo, a fundação que ele acabou de lançar. You can show the next slide. Você pode avançar, por favor, no próximo slide? Next. Maybe. Okay. So you, Maisel's going to read our vision statement. Essa aí é a frase que expressa a visão do ministério, né? O nome do ministério é Yeshua Israel e o lema do ministério é Iluminando os lares de Israel com a luz do Evangelho para iluminar o mundo. And we'll share a little bit more about that in a minute. Eu vou falar um pouco mais sobre isso daqui a pouco. Pode avançar, por favor. So that's the family a little bit bigger. Essa é a família um pouquinho, né? It's after the churrascaria. A gente estava um pouquinho mais gordo porque a gente tinha acabado de sair da churrascaria, então ficou um pouquinho dilatado. We believe the most important thing that Israel can experience is the salvation that comes through only one name, and that's Yeshua. Nós acreditamos que Israel só pode ser salvo a partir ou através de um único nome, e esse nome é Yeshua. Amen. There's no other name under heaven. Não há outro nome sob o céu. By which a man must be saved. No other name. Por meio do qual os homens possam ser salvos. Não há outro nome. So it is our work in Israel, as our ministry is called Yeshua Israel. Então o nosso ministério, o nosso trabalho em Israel é chamado de Yeshua Israel. Yeshua means salvation in Hebrew. Yeshua, o nome em hebraico, significa salvação. And some of you know that, but every time you say the name of Yeshua, Jesus. Saiba, toda vez que você falar, pronunciar o nome Yeshua ou Jesus, it's not just a name, it's an announcement, it's a declaration of salvation. Não é um mero nome, é um anúncio, uma declaração de salvação. It's the word we use in Hebrew for salvation. É a palavra que nós usamos em hebraico para falar salvação. So this is some pictures of us immersing people. Então, tinha uma foto aí de nós imergindo pessoas, judeus crentes em Jesus. Go back to the picture. Pode voltar a foto, isso. Yeah. And then the next one. E a próxima foto? This ministry of reconciliation called the gospel. Esse ministério da reconciliação se chama evangelho. Is a light to the people. Esse evangelho é uma luz para as pessoas. Romans chapter 1 says it's to the Jew first. Romanos capítulo 1 diz que o evangelho é primeiro para o judeu. And then the Gentile, which just means non-Jews. E então para os gentios, que quer dizer simplesmente para os não judeus. And this light, it's not that Jews are more important or Israel was more important. E não quer dizer que Israel ou que os judeus sejam mais importantes do que os gentios. It's just a part of the mystery of God, and we'll talk about that in a minute. Isso é apenas parte do mistério de Deus sobre o que a gente vai falar daqui a pouco. So part of our ministry is reaching out to MBBs. Então, parte do nosso ministério tem a ver também really, com alcançar aquilo que nós chamamos em inglês de MBB, Muslim Background Believer, que quer dizer crentes em Jesus que têm origem no islamismo. São muçulmanos que vêm a Cristo após ouvir o Evangelho. So in this previous picture, if you can go back, então, naquela foto anterior, se puder voltar para a foto, isso, essa aí, obrigado. It's just us seeing a village where the gospel came and amazing things happened. We could tell you stories all night. Nós chegamos numa vila e o poder de Deus veio sobre aquela vila, o evangelho fez coisas maravilhosas. Eu poderia contar essas histórias a noite toda. Next picture, big part of our ministry is also teaching, preaching. E esses homens que aparecem na foto anterior são muçulmanos que vieram ao conhecimento e vieram a crer em Jesus. I'll go back. Amen. This one holding up a Bible. We had just given him a Bible and immersed him. Nós demos a um deles uma Bíblia e depois nós o imergimos em água. Actually, I will tell a quick story about it. Na verdade, eu vou ter que contar essa história rapidinho. Tell
In this village, a man came up and said, "My mother told us you were coming." Então nessa vila, um homem chegou para a gente depois que a gente chegou lá, e ele nos disse: "A minha mãe me disse que vocês viriam." Something like 15 or 20 years ago. Só que ela fez. Before. Só que ela disse que vocês viriam 15 ou 20 anos atrás. Said, "What are you talking about? Us?" Eu disse: "Do que você está falando?" Ela falou que a gente estava vindo para cá? She said, "Yes, Isa, they call him." Na verdade, ela disse sim, é Isa. He appeared to me shining bright. Ela nos contou que Isa, que é o nome pelo qual os muçulmanos conhecem Jesus, apareceu para ela numa visão brilhando como a luz. She said, "Who are you?" E ela perguntou: "Mas quem é você?" He said, "I'm Isa." E ele respondeu: "Eu sou Isa. I'm the son of God." Eu sou o filho de Deus. And people will be coming to this village to tell you all about me. E um dia, pessoas virão a essa vila para contar a todos vocês a meu respeito. Amen. And the funny thing is, the brother that we had shared with said, "What took you so long?" E o que foi mais engraçado foi que esse irmão que compartilhou essa história com a gente fez a seguinte pergunta: "Por que vocês demoraram tanto a vir?" So we can give eyewitness to the fact that God is saving Jews and Muslims through dreams, visions and miracles. Nós somos testemunhas oculares e podemos atestar que Deus está salvando muçulmanos por meio de milagres, sonhos, visões, aparições. Amen. And as Pastor Israel said towards the end of his worship time, e como o Israel disse aqui no final da ministração de louvor, no início do culto, that we're in the end times, we're seeing Israel come to faith. Ele disse: "Nós estamos nos aproximando da vinda do Messias. Nós estamos vendo Israel voltar para Deus, voltar à fé." We're here not to share a mystical message. I'm sorry if that's what you came for. Desculpa se você era isso que você esperava ouvir aqui para mim ouvir hoje à noite, mas eu não estou aqui para compartilhar com você uma mensagem mística sobre Israel. But a very practical message of the Lord saving souls in the Middle East. Mas uma mensagem prática que afirma que o Senhor está salvando vidas no Oriente Médio. Amen. And a lot of people are seeking for signs here and signs there. E tem um monte de gente procurando sinais aqui e sinais ali. And they're looking to see what are these end time signs. Estão se perguntando como é que a gente interpreta ou quais são os sinais dos tempos, do fim dos tempos. And sometimes they're very strange things people think of. E às vezes as pessoas chegam a conclusões meio esquisitas, meio estranhas. But I'm here to tell you, and I'll show you in a minute in some Mas of the scriptures. Eu estou aqui para te dizer, e vou compartilhar isso daqui a pouquinho com você. The biggest sign that we are coming to the end of the end. Que o maior sinal, o sinal mais claro de que nós estamos nos aproximando do fim dos tempos. I don't know if it's 10 years or 100 years, we don't know. Eu não sei quanto tempo ainda vai levar, 10 anos ou 100 anos, nós simplesmente não sabemos. But it's closer than ever. Mas nós certamente estamos mais próximos do que jamais estivemos. And that is that Israelis are back in their homeland. E o sinal mais claro dessa proximidade do fim dos tempos é que existem israelenses na sua terra natal, em Israel. And they're in the land, they're getting saved. E lá, na sua terra natal, em Israel, eles estão sendo salvos. So back to some of the things we're doing quickly. Então, voltando às coisas que nós desenvolvemos no nosso ministério em Israel. Show the young soldier, if you have that. Tem essa foto de soldado, por favor. Our heart is to reach out to those in need, whether they be soldiers, Arabs, widows, orphans. A nossa paixão e nosso chamado é alcançar e ajudar, apoiar aqueles que estão em necessidade. And sejam eles judeus, árabes, órfãos, viúvas. And in Israel, everybody's called to army duty, everyone. E em Israel, cada cidadão tem que se alistar no exército e prestar o serviço militar quando fazem 18 anos de idade. We recently had a war
with Gaza, and we went down to ask the troops, is there anything we can do to help? Algum tempo atrás nós tivemos uma recente batalha, uma guerra ali na faixa de Gaza, e nós fomos até o fronte de batalha para perguntar se nós podíamos ajudar os soldados em alguma coisa. And this young man in the picture, if you can keep showing the pictures until we change it. E esse rapaz que aparece nessa imagem, nessa foto, he's a youth pastor. Ele é um pastor de jovens. Beautiful man of God. Um lindo homem de Deus. And this is Shani. E essa é a Shani sentada no tanque de guerra. Yes, sitting on a tank. Ela está sentada no tanque. And giving out needed supplies. E ela está distribuindo alguns bens ali que são de necessidade dos soldados. A próxima foto, por favor. Next picture. Again, our heart is to reach out to those in need. A big part of our ministry is to help widows and orphans and children at risk and just poor families, anybody that we feel really needs support. Lembre-se, nossa paixão, nosso ministério é realmente prestar apoio, dar suporte àqueles que estão em necessidade. Sejam viúvas, sejam órfãos, sejam pessoas que têm algum tipo de necessidade, essa é a nossa paixão, nosso ministério. Next picture. Próxima foto, por favor. You want to share about this? This outreach? This guitarist in the corner next to me, if you keep the picture up, is a Brazilian. Mantenha a foto na tela, por favor. Immigrated to Israel. Tem um dos músicos ali à esquerda da foto. Ele migrou para Israel. And the bass player behind him is also grew up in Brazil. E o baixista que também está atrás, assim como o guitarrista que está na frente, ambos são nascidos no Brasil e que imigraram para Israel. In fact, most of the musicians that we have developing Israeli worship music are from Brazilian descent. Aliás, a maioria dos nossos músicos que fazem parte do nosso ministério de louvor lá, cujo alvo é formar líderes de louvor e adoração israelenses, a maioria dos nossos músicos que atua nesse ministério vem do Brasil. So thank you for lending us your people. Então, muito obrigado por nos emprestar alguns de vocês. As we said earlier, there are not a lot of believers in Israel. Como eu disse antes, não existem muitos crentes hoje em Israel. And so when it comes to developing worship music, então quando a gente fala de criar e compor músicas de louvor e adoração, there's no market. Não tem mercado para consumir esse produto que se produz. And the believers don't buy it, they just rip it and put it on their iPods. Então não funciona assim. Os crentes não vão simplesmente lá, vou comprar o meu CD do meu cantor evangélico, meu cantor crente em Jesus favorito para poder ouvir. Não é assim que funciona. So we said that's fine, and we started getting worship leaders and songwriters from around the country. Então o que a gente fez? Começamos a reunir pessoas com talento, gente que podia compor, escrever canções de diferentes partes do país. Because we saw that a lot of them had songs. Porque a gente percebeu que muitos crentes em Jesus israelenses tinham talento e tinham composto músicas, escrito músicas. But they couldn't afford to record because they knew nobody would fund their CDs once they came out. Mas esses músicos, crentes em Jesus, israelenses, não tinham dinheiro para gravar as suas composições, porque afinal de contas, eles não iam vender esses CDs, DVDs, e não havia quem os patrocinasse. So we went and raised all the money and we record them for free and we distributed all the music for free online. Então o que a gente fez foi levantar recursos, finanças, nós pagamos pela gravação dessas músicas compostas pelos israelenses e nós distribuímos essas músicas gratuitamente online. Yes. In that process, we also disciple the musicians and the songwriters. E além disso, isso nos deu a oportunidade de discipular esses cantores, músicos e compositores. Because if you know any worship leaders or musicians, they're
they have issues. They're very sensitive. Se você conhece algum líder de louvor, algum músico, algum cantor, você sabe que eles, tipo, têm problemas, né? Eles têm coisas no coração, umas coisas de caráter. And we also saw that the people that were making it and getting good were just going off and not looking at the younger generation to build them up. E aí a gente percebeu que esses líderes em quem a gente investiu estavam simplesmente olhando para o futuro, ao invés de pensar na investir sua própria vida na próxima geração de músicos, adoradores e líderes de louvor. So that's our vision, is to get free worship music out, Israeli worship music, to develop it. Então, a nossa paixão e a visão do nosso ministério é fomentar a composição de novas canções, o movimento de louvor e adoração de israelenses em Israel e investir na formação da próxima geração. So, just very quickly, we're going to finish this next picture. So, our heart, we found years ago, and if you can just hold the picture of us praying together with a family, just hold the pictures a little longer, please. Tem uma foto da família orando juntos. Se vocês puderem, por favor, colocá-la e mantê-la na tela. Muito obrigado. Years ago, we began to see the Lord move and Israeli saved, and we were able to even see the gospel spread into areas where it had never been before. Anos atrás, nós percebemos, nós fomos testemunhas de um mover de Deus. Nós vimos Deus fazer coisas incríveis e o Evangelho chegando a lugares onde nunca tinha chegado antes. Nós vimos as pessoas responderem ao poder de Deus. Little pockets of small congregations planted even. Pequenos bolsões de congregações se espalhando e surgindo pelo país. This is important. Ministers out there, I want you to listen to me. Ministros, aí, por Israel, favor. I want you to listen. Israel, presta atenção nisso aí. I would come home feeling so fulfilled. Depois de experimentar essas coisas, eu voltava para casa com um senso de satisfação tão grande. To be honored to see things that have not happened in Israel in 2000 years. Me sentindo honrado por ver coisas acontecendo em Israel que não tinham acontecido naquela terra nos últimos 2000 anos. I would come home and tell my wife. Eu voltava para casa e contava para minha esposa. She would say, "That's wonderful. Take out the garbage." Ela dizia, "Uau, isso é maravilhoso. Agora põe o lixo para fora, por favor." Say, "Doesn't she know what a great man of God I am?" E eu ficava assim, mas poxa, será que ela não se dá conta do grande homem de Deus que eu sou? And I began to see that I had no energy and time for my own family. E aí eu comecei a perceber que eu não tinha nem tempo nem energia para investir na minha própria família. So I began to cry out to God to show me how to raise young children at the time, very young. E aí eu comecei a clamar a Deus e pedir, Senhor, me ensine a como formar crianças. Meus filhos eram muito pequenos naquela época. And the Lord began to take us on a path that I believe is the same path that a man named Abraham started. O Senhor então começou a me levar através de um caminho que eu acredito é o mesmo caminho no qual Abraão começou. And we call it family discipleship. Nós chamamos isso de discipulado em família. That there was a way to do ministry through your family. Existe modo de você ministrar através da sua família. And we don't have time to go into all that. Maybe you guys can come over to our house in Jerusalem and we'll tell you later sometime. A gente não tem tempo para contar todas as coisas como é que isso funciona, mas um dia se você quiser, você pode fazer-nos uma visita lá na nossa casa em Jerusalém, Israel. Shani will cook for you all. Amen. Shani will cook for you all. Amen? A Shani vai cozinhar para você. But this began a work of just killing my flesh and ambitions in a lot of ways. Mas esse processo de Deus começou a matar a minha carne e a frustrar algumas das minhas expectativas muitas vezes. Because ministry with your family is much slower at times. Porque ministrar junto com a sua família pode ser um processo mais vagaroso algumas vezes. Training your children how to
win souls and make disciples can be hard sometimes. Ensinar seus filhos a como evangelizar, como compartilhar o evangelho e ganhar pessoas para Jesus pode ser um negócio difícil às vezes. But when you begin to see other children, mas quando você começa a ver outras crianças, as we see in the training here, this is a children's discipleship and evangelism training. Isso aí é um treinamento para as crianças em evangelismo e discipulado. When you see and hear the stories of these children winning their friends and family, Jews, to the Lord, it's worth it. Mas quando você vê, ouve histórias de crianças nessa idade ganhando seus amigos na escola, judeus, para Jesus, você percebe que essa vagarosidade vale muito a pena. I want to share something about lineage. Eu gostaria de compartilhar uma coisa com vocês sobre linhagem. A lot of times in Western culture, we're taught to pursue God's destiny for us. Muitas vezes, em muitos âmbitos da cultura ocidental e latino-americana, nós ouvimos e somos ensinados que nós temos que perseguir, que buscar cumprir o propósito de Deus para as nossas vidas. And we have dreams of what we think that it might look like. E a gente tem sonhos, né, pensando como que deve ser esse negócio de eu cumprir a vontade de Deus para a minha vida. But the God of the Bible doesn't see just you. Mas o Deus da Bíblia não vê só você. There is a long story before you. Tem uma longa história antes de você. There are people who worked very hard to get you to where you are today. Tem uma fila enorme de pessoas que trabalharam muito duro para fazer, para ajudar que você chegasse onde você está hoje. Your parents, your grandparents, great-great-grandparents, going back thousands of years. São seus pais, seus avós, seus bisavós, tataravós. É uma linhagem que volta no tempo milhares de anos. So when God looks at you and he's showing you your destiny. Então quando Deus olha para você, chega para você e te mostra o seu destino, he sees the whole story. Ele está enxergando, na verdade, toda a história. So, in Western culture, it's not very exciting to think. Na cultura ocidental e latino-americana, não é uma coisa que a gente fica muito feliz em pensar. That I'm not the climax of that story. Que eu ou você, nós não somos o clímax, o ápice dessa história. So, when I'm doing dishes and cleaning my kid's mess for the 100th time. Então, quando eu tô lavando a louça ou arrumando a bagunça que os meus filhos fazem pela centésima vez no dia, I'm not looking at my little kids. Eu não estou olhando para eles e vendo as minhas crianças ou os meus filhos pequenos. I'm looking way, way ahead into their future and maybe their children and maybe their children. Eu estou enxergando através deles os filhos deles e talvez os filhos dos filhos deles. And a lot of times people are thinking, well, what if Yeshua comes back tomorrow? E aí muitas vezes as pessoas pensam, mas poxa, e se Yeshua voltar amanhã? One time we were praying in a house of prayer with our children, and our children were praying for their spouses to be godly spouses and for their children. Uma vez a gente estava na casa de oração orando com as nossas filhas, e as nossas filhas estavam orando para que os seus esposos fossem homens de Deus. And a man walked up to us and he said, e aí um homem chegou pra gente e disse, you don't have to pray about that. Jesus is coming back any day. Vocês não têm que orar por isso não. Afinal de contas, Jesus está quase voltando mesmo, não é? How many generations of Christians have believed that Yeshua was coming back and did not pray into their family's future? Quantas gerações de cristãos passaram pela terra acreditando que Yeshua estaria voltando a qualquer momento e por causa dessa mentalidade deixaram de orar pelo futuro geracional das suas famílias? God is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Deus é o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Maybe God called you to build a runway with concrete and spend your whole life pouring concrete. Que o Senhor, talvez, aliás, né? Talvez o Senhor vai te chamar para preparar uma pista de decolagem, para passar sua vida toda assentando concreto, preparando o caminho. Maybe your children will build a plane. Talvez os seus filhos vão construir um avião.
And maybe your grandchildren will build a spaceship. E talvez os filhos dos seus filhos vão construir um foguete, um ônibus espacial. But remember, the greatest thing that Abraham did. Mas lembre-se que a coisa mais importante que Abraão fez was train his children to train their children. Foi treinar os seus filhos para treinar os filhos deles. Amen. Isn't she smart? Ela não é inteligente? Genesis 18:19, by the way, tells us that God chose Abraham. Aliás, Gênesis 18:19 nos conta que Deus mostrou a Abraão for that very purpose, to train his children. Aliás, Deus treinou Abraão para que ele pudesse treinar ou preparar os seus filhos. To train them and the generations that come after him is what the scripture says. Deus lhe disse para preparar os seus filhos e os filhos dos seus filhos e que toda a sua casa, todo o seu povo fosse preparado no caminho de Deus. So as we're talking about reconciliation, então a gente está falando de reconciliação. As Anna said, reconciliation between friends and families. Como Ana disse, reconciliação entre amigos, entre famílias. And other types of reconciliation that can be. E outros tipos variados de reconciliação pelo mundo. The reason why the reconciliation of the church with the Jewish believers is so important. A razão pela qual a reconciliação entre a igreja gentílica e o povo judeu é tão importante. Is so that these ancient paths can be restored into the church. É para que aqueles caminhos, as veredas antigas, sejam restauradas dentro da igreja. We have some ideas in Israel about how to do things long term. Nós temos uma mentalidade em Israel sobre como fazer coisas a longo prazo, que durem muito tempo. As Matthias said, we're not trying to make anybody Jewish. Como Mateus disse, nós não estamos tentando judaizar ninguém. But Israel was called to be a light to the nations. Mas Israel foi chamado para ser uma luz para as nações. And one of the greatest lights we can shine. E uma das maiores luzes que nós podemos fazer brilhar is a beaming, flaming torch called family. É uma tocha ardente que ilumina todo o mundo chamada família. Amen. The world has lost their minds. O mundo ficou completamente maluco. People don't even know what a family is anymore. As pessoas nem sequer sabem definir o conceito de família. You know, that's one of the reasons I love South America, because there still is a strong vein and understanding of family. Essa é uma das razões pelas quais eu gosto tanto da América do Sul, porque vocês sul-americanos ainda têm uma coluna vertebral forte em relação ao conceito do que é família. And I want to encourage all of you. We didn't expect to say this much about family, but we felt like God pressing us to do it today. Eu quero só compartilhar com vocês que meio que não estava no programa, mas é algo que eu senti da parte de Deus que nós tínhamos que fazer. How many of you are in some form of ministry? Quantos de vocês aqui estão envolvidos em algum tipo de ministério? Levanta a mão, por favor. Wow, like everyone, huh? Tipo, todo mundo, legal. Now, listen, I know all of us are called to ministry, okay? Beleza. Perceba, eu sei que todos nós somos chamados para sermos ministros, para ministrar. I'm convinced that when we get to heaven, the greatest saints are going to be people we never even knew. Eu tenho certeza que quando a gente chegar no céu, vamos descobrir que os maiores santos da história de Deus são pessoas anônimas que a gente nem jamais conheceu. One of those guys that sells this wonderful cheese bread you have. Alguém, um cara que vende desses pães de queijos absolutamente maravilhosos que vocês têm aqui. Uf. This is so good. Too good. É bom demais. And the Brazilian coffee. E o café brasileiro, por favor. Maybe I'm called to Brazil. You go to Israel, right? Talvez eu seja chamado para Israel e Ana, você podia ir para Israel. But I heard a story of one of these guys here somewhere in Brazil selling these things. I heard a story about one of these guys selling this bread on the streets of Brazil. Eu ouvi essa história, por exemplo,
de um vendedor de pão de queijo, ele vendia pães de queijo na rua. And every time he would just share the gospel with people. Cada vez que ele vendia, abordava alguém para vender, ele compartilhava o evangelho com aquela pessoa. Winning thousands of people to the Lord. Ele acabou levando milhares de pessoas ao Senhor. So all of us are called to ministry. Então sim, todos nós somos chamados ao ministério. But those of you who have a special calling on your life. Mas aqueles de vocês que têm esse chamado específico para a vida de vocês, would you encourage you to think of your family in a way maybe you never have? Eu gostaria de encorajar vocês a pensar a respeito de suas famílias de uma maneira como você nunca pensou. And there are tools you can learn that will help you. E tem ferramentas que você pode aprender a usar para abençoar pessoas. And a lot of it you'll learn from the Jewish people only. E sinceramente, muitas dessas ferramentas você só vai aprender a usar com o povo judaico. Yes, ninguém mais. You adapt it to your own culture, to your own seasons, to your own lives. Claro, você pode adaptá-las para sua própria cultura, para a fase que vocês estão vivendo na sua família. But what has happened with this separation, and we need to go back a little bit and explain. Mas o que aconteceu nessa separação, a gente tem que voltar um pouquinho na história para poder explicar. After the Lord had risen to heaven in Acts chapter 2, we see he sent the Holy Spirit. Depois que o Senhor ascendeu ao céu e em Atos capítulo 2, quando o Espírito foi derramado. We have Resurrection Sunday coming up, right? Aliás, né, o domingo da ressurreição está chegando aí, não é? So we should think about these things. A gente deveria pensar um pouco nessas coisas. There began to become a move of God among the Jewish people, but most people who were Jewish, they didn't believe. Houve um mover de Deus que começou entre o povo judaico, mas a maioria dos judeus não creu naquilo. And these Jewish apostles and disciples started to go all over the world. E de repente, esses discípulos, esses apóstolos judeus, começaram a se espalhar pelo mundo. From Jerusalem to the nations. De Jerusalém para as nações. And Paul, even trying to go as far as he could, he never made it to Spain, but he was trying. O Paulo, ele estava tentando chegar o mais longe que ele pudesse. Ele tentou chegar na Espanha. Parece que ele não conseguiu fazer isso. And at the same time, the gospel spreading like fire among Gentiles. Mas ao mesmo tempo, o evangelho começou a se espalhar como fogo entre os gentios. And there was such a move of God in Rome. Houve um mover de Deus tão grande em Roma. And so many people strongly receiving the faith. Tantas pessoas receberam a fé com tanto afinco. That they began to think that it came from them. Que de repente esses crentes gentios começaram a pensar que essa salvação tinha vindo para eles. Because they saw the Jews weren't believing. Porque eles perceberam que os judeus não estavam acreditando, não estavam crendo. But their people were beginning to believe in great numbers. Mas de repente eles viram que os gentios começaram a receber o evangelho em grandes números. And Paul, in his day, even in his day, just a few years, maybe 20, 30 years after the Lord resurrected. E talvez 20, 30 anos depois da ressurreição do Senhor, o próprio apóstolo Paulo experimentou o seguinte. He had to write 3 chapters to the church in Rome. Ele teve que escrever 3 capítulos para a igreja em Roma. About Israel and how to relate to Israel. Sobre Israel, sobre como os cristãos gentios tinham que perceber e se relacionar com Israel. And he basically says, you think about it. He writes 1 chapter about love. Presta atenção. Paulo escreve 1 capítulo sobre amor. 1 Corinthians chapter 13. 1 Coríntios capítulo 13. We know this, the love chapter. Todo mundo sabe disso, né? Capítulo inteiro. But there was so much confusion, he took 3 chapters. Mas poxa, de repente ele tem que escrever 3 capítulos. To write about Israel and the church's relationship with Israel. Para falar sobre a relação da igreja com Israel, para tratar da questão de Israel. And in Romans 11, em Romanos capítulo 11, verse 18. Verso 18. He says, "Don't be arrogant toward the branches." You just read this. Ele diz assim: 18. Não te glories contra os ramos. Porém, se te gloriares, sabe que não és tu que sustentas a raiz, mas a raiz a ti. Why did he write about this? Por que ele escreveu sobre isso? Because they began to become arrogant and think it was them. It was all about them. They were the beginning of the gospel. Porque os gentios começaram a ficar arrogantes e a se orgulharem, dizendo mais ou menos o seguinte: nós somos a raiz do evangelho. O evangelho tem a ver conosco.
And the problem that began to occur is the church, the Gentile church, e o problema que começou a ocorrer foi que a igreja gentia began to violently separate themselves with anything Jewish. Passou ou fez a opção de se separar violentamente da comunidade judaica. And there was the ugly Middle Ages of the Crusades. E de repente começou a chamada Idade Média, e mais tarde, no meio da Idade Média, mais ou menos, começaram as cruzadas. And these are things we don't, you as Christians and we as Jewish believers, we don't want to talk about sometimes. E é o tipo de coisa que nós judeus e cristãos do mundo, é o tipo de coisa da qual a gente não quer conversar às vezes. But the truth is there's an ugly history in church anti-Semitism against the Jewish people. Mas a verdade é que há uma história horrenda de antissemitismo, ou seja, aversão aos judeus dentro da história da igreja. And I know that all of you here are full of love that love the Lord. Eu sei que todos vocês aqui estão cheios de amor, vocês amam o Senhor. And you would say, but those aren't real Christians. Aí você pode até dizer, mas os caras que odiavam os judeus não eram cristãos de verdade. And I know that, and you know that. Eu sei disso, você sabe disso. But Israel, even to this day, they don't know that. Mas até hoje, a nação de Israel não sabe disso. The Jewish people in their grade school study the history of the Crusades. Os judeus, os especialistas, aliás, desde pequeno, nas escolas, os meninos estudam sobre as cruzadas, sobre os movimentos de perseguição a Israel. And they know about in the Middle Ages where 500 Israelis were round up in a synagogue in Jerusalem. Eles sabem, por exemplo, da história que durante a Idade Média, 500 judeus foram colocados à força dentro de uma sinagoga em Jerusalém. While Christians marched around in a circle. Enquanto cristãos, entre aspas, marchavam em redor dessa sinagoga, burned the entire synagogue down. E então atearam fogo e queimaram a sinagoga toda. While they were singing, Christ, we adore thee. Enquanto os cristãos fizeram isso, enquanto cantavam, Cristo, nós te adoramos. Can you imagine that? Será que você consegue imaginar um negócio desse? So you can wonder why when an Israeli or a Jewish person is approached by a missionary. De repente, você começa a entender a reação do judeu quando ele é abordado por um missionário cristão. Why their first reaction is, whoa! Por que a primeira reação de muitos judeus é, ei, chega para lá. Are you going to kill us too? Você veio para matar a gente também? So this is a new day, though. We are in a new day, a new era. Nós estamos, entretanto, numa nova fase, numa nova era da humanidade. Just in the last 100 years. Nos últimos 100 anos, apenas nos últimos 100 anos. A bridge of healing and reconciliation. Uma ponte de cura e reconciliação. Has been made between Christians who genuinely love the Lord and Israel. Foi construída entre cristãos que realmente amam o Senhor e Israel. And slowly, many Israelis are realizing. E aos poucos, muitos israelenses têm percebido. Christians are our best friends. Que os cristãos são os nossos melhores amigos. As many nations are rejecting Israel. Enquanto muitas nações rejeitam Israel. As the United Nations. As Nações Unidas. And all kinds of governments. E todo tipo de governo por aí. Even previous governments in America. Inclusive governos anteriores nos Estados Unidos. Doing things that are very detrimental and hurtful to Israel. Fazendo coisas, tomando decisões que eram prejudiciais e que de alguma maneira prejudicavam Israel. The nation of Israel is realizing, wait a minute, it's not these Christian nations that are our friends. Mas então Israel, os israelenses começaram a perceber, peraí, talvez não sejam as nações chamadas cristãs, os governos chamados cristãos que são os nossos amigos. Because many of these quote unquote Christian nations, porque muitas destas, entre aspas, nações cristãs, let's pretend Maisel is Israel. They're backing away from Israel. Vamos fingir que o Maisel é Israel. Então essas nações, esses governos chamados cristãos, estão se distanciando de Israel. But the people within those nations who love Israel and love the Lord. Mas os cidadãos dessas nações que amam Israel e que amam o Senhor,
They're moving closer to Israel. Estão se aproximando de Israel. And so this great separation is happening. E essa grande separação, essa distinção está acontecendo. Because the Lord has one people. Porque o Senhor tem um só povo. Yes, they're Jews and Gentiles, both. Sim, ele tem um só povo formado por gentios e judeus. Just like in a family, there's male and female and children. Assim como numa família tem homens, mulheres, crianças. Different roles. Papéis diferentes. Different callings. Chamados diferentes. But one people. Mas um só povo. One family. Uma família. Amen. One of my best friends, a wonderful worship leader named Lenny Flamenco. Um dos meus melhores amigos. Lenny Flamenco, man. Um dos meus melhores amigos é um homem chamado Lenny Flamenco, que é também um líder de louvor. He was helping us film a music video in Israel a few months ago. Ele estava nos ajudando a filmar um clipe para uma das nossas músicas lá em Israel alguns anos atrás. And the Lord gave him a revelation. E o Senhor lhe deu uma revelação. And it's, and I kind of expanded on it a little bit. Isso acabou se expandindo um pouco. And it goes like this: there's the Father in heaven, he wants to get his children together. Ele viu a seguinte revelação: o Pai que está nos céus quer reunir todos os seus filhos. To take a family photo. Para então tirar uma foto de família. Something eternal. Alguma coisa que é eterna. Something that will last forever on the walls of heaven. Uma foto que vai ficar para sempre emoldurada nas paredes do céu. Okay, now I'm not talking about a Snapchat selfie, okay? Calma, não tô falando de um Snapchat ou então uma selfie. That just goes away, right? Isso aí se apaga. I'm talking about a beautiful picture. Estou falando de uma bela imagem. That will be eternal forever. Que vai durar para sempre. And you have all these nations in the picture. Você vai ter todas as nações nessa foto. But Israel's not in the picture. Mas Israel não vai estar na foto. And for many centuries the church has said, go ahead, Lord, just Maranatha, take the picture. Forget Israel. Parece que a igreja durante 2000 anos tem dito, vamos lá, Pai, por favor, tira essa foto, deixa Israel para lá, abandona esse filho pródigo, deixa para lá. Come back, Lord. Por favor, volta logo, Senhor, a gente quer ir para casa. But the Father says, no. Mas o Pai diz, não. I'm not snapping the photo until the whole family is together. Eu não vou tirar a foto até que toda a família, até que o último filho esteja nela. Amen. Want to share a few more things, then we're done. Deixe-me compartilhar mais algumas coisinhas com vocês. Romans 11:26, which Anna shared about earlier. A Ana compartilhou um pouquinho aqui sobre Romanos capítulo 11, verso 26. It says very simply, all Israel shall be saved. Diz basicamente isso. Todo Israel será salvo. Now, that doesn't mean all the people who are, I've heard people argue. Eu já ouvi discussões assim, tá? That means... Oh, that means all the people that are saved will be saved. Ah, tá querendo dizer que Israel quer dizer todo Israel vai ser salvo, quer dizer que todas as pessoas que tiverem salvas vão ser salvas. My 5-year-old kid knows that doesn't make sense. Tipo, meu filho de 5 anos sabe que esse negócio não tem o menor sentido. Let me tell you what the mystery of the gospel is. Deixa eu te contar qual é o mistério do evangelho. And no, I don't have some special gift to know it. Não, eu não tenho um dom sobrenatural superpoderoso, não. Paul told us what it was. O segredo que eu vou te contar foi algo que Paulo já nos contou um tempão atrás. In Romans 11:25, you can read that. Em Romanos capítulo 11, verso 25, ele diz o seguinte: porque não quero, irmãos, que ignoreis esse mistério, para que não sejais presumidos em vós mesmos. Que veio endurecimento em parte a Israel até que haja havido a plenitude dos gentios. This is very simple. Isso é muito simples. But it was hidden. Mas estava escondido, oculto. For many ages. Por muitas eras. That the gospel went to Israel. Que o evangelho foi para Israel. In order to go to the nations of the earth. Para que pudesse se espalhar pelas nações da terra. Siberia. Na Sibéria, na Rússia.
South America, América do Sul, all over the nations, todas as nações, so that we'll come back to the land, para que então esse evangelho retorne para a terra de Israel. Amen. Why? Por quê? Why are we sharing this? What does this have to do with me? You would say. Por que eu estou dizendo isso para você? De repente você está se perguntando, mas o que isso tem a ver comigo? Romans 11, 11. Romanos 11, verso 11. Just read 11 and 12. Vamos ler os versos 11 e 12. Pergunto, pois, porventura tropeçaram para que caíssem? De modo nenhum. Mas pela sua transgressão veio a salvação aos gentios, para pô-los em ciúmes. Ora, se a transgressão deles redundou em riqueza para o mundo, e o seu abatimento em riqueza para os gentios, quanto mais a sua plenitude. Amen. Now read 11, verse 15. E aí nós lemos também o verso 15, que diz, porque se o fato de terem sido eles rejeitados trouxe reconciliação ao mundo, que será o seu restabelecimento, se não vida dentre os mortos? We're going to talk about reconciliation. A gente está falando de reconciliação? When Israel accepts that Yeshua is their Messiah, quando Israel aceitar que Yeshua é o Messias, we go home. A gente vai para casa. That's the end. Acaba. Fim. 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 But until then, he's not taking the picture the Father isn't. Mas até que isso aconteça, ele não vai tirar foto até que o filho esteja nela novamente. I want two more minutes to share the last thing. Eu vou usar mais dois minutos para te falar a última coisa que eu tenho para dizer hoje à noite. We shared about this pattern in Ezekiel 36. A gente fala desse padrão que acontece em Ezequiel capítulo 36. He said that Ezekiel said there will come a time where the nations, the Jewish people from all the nations will come back to their own land. Ezequiel diz que haverá um tempo em que os judeus do mundo inteiro voltarão para a sua própria terra. In Ezekiel 36. Em Ezequiel capítulo 36. Verse 25. Verso 25, nós lemos o seguinte. He says this is the pattern. In the end, I will bring them back into their land. Perceba, é um padrão, é um sinal. Deus está dizendo que no final haverá um tempo em que Ele trará os judeus de volta para a sua terra e os purificará. E então o verso diz, eu os salvarei. E essa palavra no hebraico do Antigo Testamento é literalmente Yeshua. And you wonder what your role is in this. What is your role? E aí você se pergunta, tá, mas qual é o meu papel nisso tudo? I believe God is calling Brazil. Eu acredito que Deus está chamando o Brasil. To stand with the brothers and sisters, the believers in the land. Para se colocar ao lado em solidariedade com os crentes, os nossos irmãos na terra prometida. Because you're a people that has the fogo. Porque vocês são um povo que tem em si o fogo. I saw it the last couple of days. Eu vi esse fogo nos últimos dois dias aqui. When my wife said you could fit all the native-born Israelis in this room. Mas caras, a minha esposa disse que todos os crentes em Jesus nascidos em Israel cabem dentro desse templo. It shouldn't be like that. Não devia ser assim. It's not right. Não está certo isso. The nation should be saved. A nação toda deveria ser salva. And I can tell you story after story after story. E eu posso te contar história após história após história. I've seen powerful manifestations of God. Eu tenho visto poderosas manifestações de Deus. Seeing Israelis come to the Lord dramatically. Eu tenho visto israelenses se renderem dramaticamente aos pés do Senhor. And getting emails, phone calls. Eu recebo e-mails, ligações telefônicas. From other nations. De outras nações. People saying, I felt to pray for you today. Pessoas ligam para a gente e dizem, eu senti que eu devia orar por vocês hoje. You are fueling the gospel in the land. Vocês estão alimentando a nação com o evangelho. With your prayers. Vocês estão alimentando a nação de Israel com o evangelho por meio das suas orações. I'm here as an eyewitness to tell you it's real. Eu estou aqui hoje à noite para te dizer que é real, está acontecendo. When you're in the middle.
When you're in these wonderful times of worship, quando vocês entram nesses tempos maravilhosos de adoração, and you feel the Holy Spirit filling up your heart, e quando você sente o Espírito Santo enchendo o seu coração, I just want to encourage you, some of the times, half of the times, remember Israelis. Eu quero te pedir, eu quero te suplicar, por favor, quando você estiver durante esses momentos de adoração e sentir a presença de Deus, por favor, ore por Israel, lembre-se dos israelenses. Because they've never experienced this. Porque eles nunca experimentaram o que vocês têm aqui. And their promise is to be a nation filled with the Holy Spirit. E a promessa é que ela, Israel, será uma nação cheia do Espírito Santo. Amen. So I want to pray. Eu quero orar. We claim the promises in the scripture as our own, right? Nós geralmente reivindicamos as promessas das escrituras como se pertencessem ou tivessem sido feitas para nós. I want you to look at this verse, Romans 11:26. Eu quero que você pense nesse verso, Romanos 11:26. As a promise for you. Como uma promessa para você. You say, if I pray, Israel will be saved. Diga, se eu orar, Israel será salvo. And I promise you. E eu te prometo. You can make a difference. Você pode fazer a diferença. And the stories will be told forever and ever. Histórias serão contadas pelo resto da eternidade. Of your family praying for Israel. Das suas histórias da sua família orando em favor de Israel. Jewish people will walk up to you in heaven. Judeus chegarão para você no céu. Crying. Chorando. Saying thank you for praying for me. E dirão muito obrigado por orar por mim. So extend your hands, extend your hearts. Estenda suas mãos, abra o seu coração. Just begin to pray. Comece a orar. Begin to lift up your voices for the salvation of erga sua voz, your brothers Israel. Erga sua voz em favor da salvação dos seus irmãos de Israel. Pray for supernatural favor when we share the gospel. Ore por fé e ousadia sobrenaturais quando eles compartilharem o evangelho. That those laboring in the land to save Muslims. Aqueles que estão lá labutando na terra para que muçulmanos também sejam salvos em Israel. Would be protected. Aqueles que estão ali militando sejam protegidos. And that the gospel would go like fire throughout Israel. Para que o evangelho queime e se alastre como fogo em Israel. And that we would experience an outpouring like this world has never seen. Que haja manifestações e derramares do Espírito Santo diferentes de qualquer coisa que esse mundo já viu. Those who bless Israel shall be blessed. Aqueles que abençoarem Israel hão de ser abençoados. God will fill your heart. Deus há de encher o seu coração. God will fill your family with love. Deus haverá de encher a sua família com amor. God will unlock a key. Deus há de destrancar as trancas. To save Brazil. Para salvar o Brasil. Amen. Amém. Pastora Ângela Valadão vai fazer uma oração de identificação e todos nós juntos com ela, representando a Igreja Brasileira, vamos nos arrepender. Eu gostaria que a bandeira de Israel entrasse e nós vamos estender as nossas mãos e juntos vamos clamar pela misericórdia do Senhor, para que Ele apague a nossa transgressão, a nossa rejeição por Israel. A nossa omissão, e nós dizemos que esse dia é um dia profético, histórico. Representantes de todos os estados brasileiros estão aqui, representantes das mais diversas denominações evangélicas, inclusive diversos irmãos da Igreja Católica Romana também estão aqui, e nós vamos unidos dizer: perdão, Senhor.
E nós nos posicionamos como igreja, juntos com Israel. Vamos estender as nossas mãos como igreja do Senhor. Nós estamos diante da história, nós estamos diante de tantas coisas como igreja, para nos arrependermos e abençoarmos Israel. Ó Pai, Pai, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor da igreja, Senhor da história, Senhor Criador dos céus e da terra, nosso Deus, único e verdadeiro Senhor, eis-nos aqui em Tua presença, Senhor, e como igreja do Senhor, como a Tua igreja, como a noiva do Senhor, nestes anos, nestes 2000 anos, nós oramos nesta hora, Senhor, e nós nos prostramos diante de Ti em arrependimento. Oh Deus, nós nos arrependemos como igreja, Senhor, pelo que foi feito a Israel na história. Oh Deus, nós clamamos pela Tua misericórdia, Senhor, trazendo perdão para a Tua igreja, o perdão para milhares de cristãos que durante a história, Senhor, no início da história, na Inquisição, nos cruzados, ó Deus, e mesmo a igreja protestante, ó Deus, quanto antissemitismo, quanta perseguição, quanto a morte, quantas coisas feitas em nome do Senhor e totalmente contrárias a Ti. Perdão, Senhor. Perdão, Senhor, por Tua igreja não compreender a Tua palavra, não compreender Israel. Perdão, Senhor. Por tanto tempo a igreja ter anunciado e proclamado a teologia da substituição, dizendo que Deus deixou Israel, dizendo que Deus não olha mais para Israel, dizendo que os judeus rejeitaram e mataram Jesus, por isso foram rejeitados. Perdão, Senhor. Perdão por essa teologia ter sido pregada, ter sido crida, ter sido anunciada, ter sido, ó Deus, acreditada durante tantos anos. Perdão, perdão, Senhor. Ó Deus, por todo o sangue derramado, sangue inocente, por toda a perseguição, Senhor, aos judeus. Como igreja do Senhor aqui nesse tempo, ó Deus, como a igreja do Senhor aqui representada, nações aqui representadas conosco, e toda a Tua igreja em tantas denominações aqui representados, os cristãos, Senhor, do mundo inteiro, nós nos colocamos diante de Ti, Senhor, apresentando esta bandeira branco-azul, ó Deus, pedindo perdão para a Tua igreja, pedindo a reconciliação, Senhor, de todo o coração. Ó Deus, ó Deus, ó Deus, nós sabemos que o Senhor Jesus disse a respeito de coisas que aconteceriam na igreja, totalmente contrárias à Tua vontade, ensinos falsos. Perdão por isso, Senhor, no decorrer da história. Perdão por tanta maldade. Perdão, perdão, perdão. Como igreja, Senhor, abençoamos Israel, abençoamos esta nação, abençoamos o Teu povo, Senhor, e proclamamos que caminhamos juntos rumo, Senhor, a todo cumprimento profético das Escrituras. Anunciamos, ó Deus, que somos um. Anunciamos, ó Deus, que o Senhor tem cuidado deste povo, do Teu povo. Tens cuidado da Tua igreja, o Teu povo. Anunciamos. Recebe, Senhor, o nosso pedido de perdão, e que o sangue de Jesus possa lavar a Tua igreja na história, em todos estes 2000 anos de história, tudo que foi feito, Senhor, contra Israel pela igreja, receba o perdão do Senhor nesta hora, seja a Tua igreja lavada no sangue do Cordeiro, e todo pecado seja coberto pelo Teu sangue. Abençoamos Israel
e proclamamos como igreja do Senhor que amamos Israel. Amamos Israel, amamos o teu povo e proclamamos que Jesus seja conhecido em Israel, conhecido nas nações, conhecido, amado, entronizado como Rei dos Judeus, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Recebe, Senhor, este marco nesta noite. Recebe, Senhor, este pedido diante de ti. Que nós já recebemos o teu perdão, em nome de Jesus. Amém. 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 E nesta hora, os nossos irmãos judeus vão entrar. Gostaria de convidar aqui o pastor Rabino Marcelo Guimarães, Mateus Guimarães, e a Shani e o Kobe, representando Israel. Estão entrando com uma vara. E esta vara representa Israel, de acordo com Ezequiel 37, nós lemos que ela precisa da outra vara. Nós vamos fazer dois atos proféticos baseados no mesmo texto, em que Israel vai se unir a comunidade judaico-messiânica, o povo de Israel, os judeus que ainda não creem que Yeshua é o seu Messias amado, esperado, ele vai abraçar o seu irmão mais novo, vai abraçar Benjamim, vai abraçar a comunidade judaico-messiânica. Então, Kobe, junte a sua vara desde Israel, a vara representada pelo nosso pioneiro judeu messiânico, o Rabino Marcelo Guimarães. Vamos unir essas varas em nome de Jesus. Escrito em Ezequiel 37. Eu gostaria de pedir o Mateus, nosso pastor, rabino tão jovem, de uma nova geração em que nós acreditamos nessa reconciliação. Amém? Avinu Shebat Shamayim, nosso Pai Celestial, nós estamos na tua presença, eterno nosso Deus, como a tua igreja aqui representada. Ó Pai, que oportunidade de ouro, tantos irmãos representando tantas comunidades ao redor do Brasil e do mundo aqui. Nós agora, como a tua igreja, nós queremos profetizar que haja essa reconciliação, que Israel possa, Pai, aceitar os judeus messiânicos. Ó Senhor, nós agora, como igreja, nós clamamos aqui, chamamos a atenção do mundo para as palavras do teu profeta Zacarias, o capítulo 12, que o Senhor colocará sobre Jerusalém espírito de graça e súplicas, e olharão para mim a quem transpassaram, e chorarão por ele como se chora por um unigênito. Pai, nós clamamos que esse dia, que esse Espírito for derramado em Israel, que esse dia venha logo, que Israel reconheça o seu Messias, que Israel possa dizer como o teu filho profetizou lá em Mateus 23, não me verás mais em Jerusalém, até que tu digas Baruch Rabá, Beshem Adonai, bendito és tu Yeshua, em nome do Senhor. E eu agora quero profeticamente, eu como um judeu, discípulo do Senhor, eu quero aqui profeticamente entoar: bendito és tu, Yeshua, que vem em nome do Senhor. Volta, Yeshua, alcança o teu povo, Senhor. Tira as escamas dos olhos dos meus irmãos. Revela-te como rei, como Senhor e como Messias sobre Israel. Nós agora selamos esta reconciliação e este ato profético em nome de Yeshua, o nosso Messias. Amém, amém e amém. Aleluia. E nós queremos agora profetizar, num aperto de mãos,
que essas duas varas unidas também representam o que está escrito em Efésios no capítulo 2, que não somos mais gentios, um não povo, mas nós que não éramos povo, hoje somos chamados a família de Deus, um só homem. Eu vou representar aqui os não judeus, crentes no Deus de Israel, crentes no Salvador de Israel. Então todos os judeus passem para o lado de lá, por favor, menos o mais. O mais eu tá ali já representando o povo árabe que já entrou também na Oliveira, amém? Mas ó, os judeus estão ali. Ah, já sei, o Mateus pode traduzir agora para você ficar do lado de cá, o árabe. E agora, nessa vara unida, nós vamos dar as mãos e nós vamos dizer: somos um em Yeshua, somos um. Ele nos fez um só homem, Ele nos fez um só em Cristo. Não há mais, não há mais, não há mais separação. Oh, aleluia, aleluia. O Senhor pode orar por nós, por esse momento de reconciliação, nos aceitando de volta, porque nós precisamos de vocês. Avinu Malkeinu Shevah Shamayim, Beshem Yeshua, nosso Deus Pai Celestial, no nome do Teu Filho Yeshua, nosso Mashiach, nosso Goaleinu, nosso Salvador, nosso Redentor, nós queremos aqui, Senhor, selar no mundo espiritual. O Senhor escreveu que o que ligarmos na terra seria ligado nos céus, pois nós estamos como Teu povo, aqui ligando na terra. 2000 anos, ou melhor dizendo, 4000 anos de Israel separado das nações. Mas agora é o momento glorioso da volta do Mashiach. E Ele espera um só povo, uma só família, uma só igreja. E nós queremos aqui pedir perdão. Eu, como judeu, peço perdão aos cristãos, porque distanciamos também, porque os acusamos também, porque dificultamos também todo esse momento de reconciliação. E também pedimos perdão pela igreja que se afastou, que criou outras raízes foram plantadas em outras terras, mas não foi a terra de Israel. Mas agora não é hora da igreja ir para a frente, agora é hora da igreja voltar atrás, as suas raízes, a sua conexão apostólica, e ser um só, judeus e gentios, e judeus sendo luz para as nações, juntos com os gentios, a redenção do universo, o chamado Tikkun Olam. E nós estamos profetizando com essa unidade. Não é simplesmente um ato profético, mas é o Tikkun Olam, é a redenção universal que está chegando sobre um planeta Terra, a redenção de todos os tempos, porque vem a nós o Teu reino, e o Teu reino é manifesto aqui e agora. Aceite essa conciliação, aceite nosso pedido de perdão, aceite as nossas vidas como sacrifício vivo ao Senhor, na esperança, trazendo à memória aquilo que nos traz a esperança, o reino dEle, o reino do Mashiach, do Messias, o reino eterno, o reino duradouro, o reino que foi, sempre existiu e existirá para sempre. Em nome de Yeshua, abençoa-nos, destrua toda a força, tudo aquilo que não provém, todo o inferno que se inflamou contra essa. Satanás sabe que pouco tempo lhe resta, e sabe que o Tikkun Olam acontece com a igreja de Israel, salva em Yeshua. Portanto, Senhor, nós destruímos essas obras e destruímos essa intenção durante séculos, mas agora declaramos um. Declaramos a salvação de Israel e a plenitude da igreja gentílica na pessoa de Yeshua HaMashiach. Em nome dele, nos proteja e nos guarde e nos livre de todo o mal, hoje e sempre. E todo mundo vai dizer em hebraico: El Melech Ne'eman. El Melech Ne'eman. Outra vez:
El Melech Ne'eman, El Melech Ne'eman, Deus Rei fiel em suas promessas. Isso é a palavra amém em hebraico. Amém, amém, amém. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.